A senhora Estela Toledo Novaes requer a dissolução da sociedade conjugal e declara estar separada, de fato, de Ismael Novaes há 5 anos e meio. Correto? Sim, meritíssimo. E como prova de que a dona Estela viveu sozinha... Olha, com licença, doutora, ela mora com a filha, criou a menina sozinha. Muito obrigado. Retomando, doutor, como consta nos autos dos documentos das testemunhas, a primeira delas, a senhora Sirena Panzotti, moradora à Travessa dos Lírios, número 57, portanto, vizinha da dona Estela. Doutor Alberto Rezende, médico da família Toledo há muitos anos, vai deixar aqui o seu testemunho. Estela, a dona Estela casou muito jovem. E o marido dela, seu Ismael, sempre foi muito irresponsável. Quando ele saiu do Brasil, ela ficou com uma menina muito pequena e, não querendo traumatizar a filha, escondeu a verdade a respeito do pai. Então, a Beatriz, né, a filha, ela cresceu com uma imagem distorcida, uma imagem idealizada de um pai... Um pai imaginário, né? Um pai que agora retornou, está aí de volta. O senhor Ismael Novaes, durante esses anos todos que ele esteve ausente do Brasil, jamais se comunicou com a família. Não mandava pensão da criança? Não, meritíssimo. Como podem provar os extratos bancários que constam dos autos? E aqui o senhor Tibério Campos, residente no mesmo endereço de dona Sirena, portanto, vizinho de dona Estela, e colega de trabalho de dona Estela numa repartição pública há mais de 8 anos. Durante esse tempo todo que nós nos conhecemos, eu posso afirmar que dona Estela sempre viveu sozinha. Bom, fica registrado que o senhor Ismael Novaes foi citado regularmente, não tendo comparecido a nenhuma audiência sem qualquer justificativa. Queira assinar o termo, por favor. Dona Estela Toledo, a partir de hoje, a senhora é uma mulher livre. Crazy. I'm crazy.